Salve, pessoal! Olha que bacana! Hoje tá entrando no ar o nosso terceiro vídeo do canal. Eu achei isso muito legal. Tô descobrindo aos poucos, nessa semana que eu estou em casa, como é isso tudo. Ó, lá atrás está rolando o nosso terceiro vídeo que fala sobre a cicatrização da minha mastopexia. Olha, hoje, gente, eu tô aqui, ó, para não atrapalhar, né? A camisa tá larga, gente. Olha que maravilha essa camisa que não me servia. O braço tá meio apertadinho, tô sem malhar, né? Então essa camisa não me servia, gente. 15 dias, ela fechava e ficava assim com aquelas aberturas que ficam, sabe? Quando você fecha e a camisa fica fazendo aquela abertura entre um botão e outro. Olha só, quando ela fica meio assim, ó, né? Agora, gente, a camisa tá larga, eu não tô nem acreditando, ó. Então eu tô me arrumando aqui para ir lá pro médico hoje, né, nos 15 dias e fazer a retirada dos pontos da minha cirurgia. E eu tô muito satisfeita com o resultado. Tá dando para conferir aí? Olha como já deu uma diferença gigantesca. E eu fiquei com mama, gente, ó. Tô com bastante mama aqui, tá? Então a cirurgia foi uma maravilha. Então vou falar para vocês um pouquinho mais dessa história. Fiquem ligadinhos comigo. E pessoal, eu tô só contando para vocês que eu tô esperando a minha acompanhante chegar aqui, minha cunhada, que vai me levar para fazer a primeira visita ao médico aí depois dos 15 dias, esse retorno e fazer a retirada de ponto. Esperando, gente, agora, ó. Tá chegando aqui, acabou de tocar a campainha. Ah, olha só, deixa eu voltar aqui. Essa aqui é minha cunhada, Tudo 45 mais também. Vai me levar agora lá pro Dr. Rogério pra gente fazer a retirada de pontos. Vamos lá, bora lá. Agora e voltei com notícia boa, gente. Antes da notícia, deixa um joinha, deixa um like, se inscreve, ativa o sininho que eu quero trazer muita informação e ajudar muita gente nesse processo. Olha só, deu tudo certo, retirei alguns pontos, não retirei os pontos de sustentação, tá? O cirurgião falou que tava tudo bonitinho, tudo beleza, estou me cuidando super bem, isso vale muito a pena, né? E vale dizer para vocês que a partir de agora mudou a forma como eu estava cuidando das minhas cicatrizes, tá? A partir de agora estou recomendada a utilizar um micropore na cicatrização e não utilizar onde tem ainda os pontos mais grossos, aqueles pontos que não foram retirados, que é o ponto de sustentação. Vou mostrar para vocês aqui agora, para vocês verem o micropore em toda a cicatriz, menos no ponto mais forte que não foi retirado. Vou continuar fazendo aquele tratamento com óleozinho, aquele bioóleo que eu mostrei para vocês lá no outro vídeo. Aqui vou continuar usando ele, tá? Depois vocês assistam o outro vídeo lá para vocês verem como foi esses cuidados até o 15º dia. E também relatei ao médico que eu tava assim, sentindo um sufocamento no final da tarde, eu me sinto muito cansada. E pinica, coça às vezes, dá uma sensação de formigamento, um aperto e algumas dores ainda eu sinto. E o médico me disse que isso é extremamente normal, tá? Pra não se preocupar, porque eu estou super bem. É pra continuar fazendo acompanhamento. Daqui uns dias ele me liga, super atencioso, as meninas do consultório, pra marcar, pra eu retirar os outros pontos e fazer mais uma parte do acompanhamento. Então tá tudo indo perfeitamente bem. Me diz aí, você que já fez uma mastopexia, você sentiu essa sensação de peso por muito tempo, né? Eu fiquei preocupada porque eu tava me sentindo muito pesada e eu não consigo relaxar, né? Às vezes o ombro eu não consigo esticar muito porque dói. Tenho ficado muito assim tensa, mas agora eu tô começando a fazer esse exercício aqui pra ver se já, né, fico melhor, sem sentir muitas dores, mas cada vez que eu estico dói, então é uma sensação meio ruim no começo, né? Me conta, o que você me diz? Vai por muito tempo isso ainda? Vai demorar muito? Ai, ai, ai. Calma, Resenilda, não se estresse. Aqui no Resenha da Vida
tudo com muita calma. Relato de algumas mulheres dizem que ainda podem sentir essa sensação por meses, né? Eu vi relatos de 90 dias, de 5, 6 meses, e mulheres até um ano após essa cirurgia ainda sentem algum tipo de desconforto. Outra questão é que a partir dos 15 dias até os 21 dias, você já está apta a dirigir, mas você tem que tomar muito cuidado com as questões dos impactos, né? Eu tenho uma história de uma pessoa da família que logo após uma cirurgia dessa, passado alguns dias, foi andar de carro, veio um carro, bateu na traseira do carro, quase que impossível isso acontecer, e quase que ela se arrebenta ali na frente com a mastopexia dela, e era com prótese de silicone ainda. Então assim, né, tudo pode acontecer, então o máximo de cuidado é necessário. Atividade física, por enquanto, não. Nesses 15 dias para frente, posso fazer uma caminhadinha leve. Quando eu falo atividade física, gente, com personal e assim por diante. Mexer os membros, nada disso. Então, só uma caminhadinha leve por esses dias. Então, você que está aí pensando em fazer uma mastopexia e você é fera no esporte, dá um tempinho, tá? Dá um tempinho para sua recuperação ficar 100%. Considerações finais para esses últimos dias. Olha só, micropore, gente. Então, micropore na cicatrização é fundamental para que você fique com uma cicatrização perfeita, bonitinha, uma cicatriz fininha, tá bom? Então, fica essa dica. Você está aqui com o Resenha da Vida. Esse é o meu canal, Érica Massarenti. Se inscreve e ativa o sininho para eu trazer muito mais informações para você. Espero que esteja gostando. Tenha um ótimo dia. Tchau!